Oi, gente, Lucas aqui, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, estamos aqui, ó, na casa do Gabriel e do Zeca. Fala oi, Gabriel. Beleza, galera? Fala oi, Zeca. Gente. No vídeo de hoje, a gente vai ser um esconde-esconde, tá? O Gabriel pegou o celular dele aqui e eles vão se esconder e eles vão gravar também pra vocês. Ó, vai ter que ter uma regra aqui. Eu vou contar, mas, ó, só pode nessa rua, pode ser? Nessa rua, ali trai, porque é ali trai. Tá bom, então. Então, vocês querem contar onde? Ah, eu tô fazendo na parede. Tá bom, então. Começa a gravar aí. Começa a gravar. Depois a gente vai pegar as imagens, vai juntar tudo. Vocês vão ver isso. Tá gravando? Então, agora eu vou contar aqui. Agora vocês vão ver as imagens dele, gente. Pode se esconder. Ixi, galera. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Não perguntei pra eles até aqui. Até quando era pra contar, mas vamos contar. Parei no 10, né? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 40, 50, 60, 80, 90. Lá vou eu, quem não escondeu morreu. Gente, vocês viram aí aonde ele se escondeu. Então agora a gente vai procurar eles, tá? Então, ó, gente, aqui fica a casa da Simone, tá, ó, aqui que ela mora. Então, vamos procurar eles, gente. Aqui é bem grande mesmo, então, vamos ver se eu vou conseguir achar eles. Será que eles estão pra lá? Não, pra lá eles não devem estar. Oxi, que estrada que é essa? Será que eles estão no mato? Opa, eu vi um barulho aqui. Não, eles, acho que eles têm medo de se esconder aí. Oxi. Zeca, Gabriel, editor, coloca a imagem deles aí agora pra vocês verem onde eles estão. Gente, eu não tô achando eles. Eles não estão aqui. Será que eles estão aqui nesse mato? Não acredito. Onde você estava? Oxi. Onde você estava, Zeca? Calma aí, você já se bateu já. Não acredito, gente, que eu não achei eles. Agora vai ser mais uma rodada. Onde você estava? Eu estava muito verde. Eu estava atrás de uma raiz ali. Você gravou? Gravei. Eu estava procurando vocês, estava ouvindo barulho ali no mato. Eu achei que você estava ali. Agora quem que vai ser? Deve ser tio. Agora vai ser quem que é o primeiro? É o primeiro, o Gabriel. Por quê? Mas eu subi aqui primeiro, então... Quem que vai ser? O Zeca? Pode ser você, Zeca? Ah, eu quero gravar. Conta aí, Zeca, até... Você conta vai aí. Gravando com... Ó, oh, mas você vai ficar... Você vai contar? Mas como eu vou gravar se eu não tenho celular? Não, deixa isso aí com ele, aí a gente grava. Por quê? Deixa isso aí com... Aí você conta, mas você vai contar, tá Zeca, bom? Zeca, você sabe? Até... Até 50, tá bom? Um, dois, não, não tá gravando você. É assim, virado. Um, dois, três, vamos. Virado.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Já vou, que se escondeu, não morreu. Vamos, gente. Você vai se esconder aí? Ele vai ver nós. Vamos subir, vamos subir. Ih, eu não sei onde vou se esconder. Espera, Gabriel. Ai. Onde você vai, Zé? Ah, ele viu eu. Ah, eu não tenho sorte, não. Vocês, Lucas? Olha lá ele lá. Então vamos, gente. Vamos, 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 vamos. Ele não viu você. Você já me bateu? Ai, eu não tenho sorte pra isso. Ai, ai. Já se bateu? E agora vai ser quem? Ah, eu de novo? Vai, então eu vou de novo, tá? Vai. Ô, oh, você não foi, hein? Não, mas... Você não foi. Depois de mim vai ser você, então. Não vale lá pra cima. Só nessa rua pra lá agora. Não, ok. Vai, não vale pra cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. É pra gravar. 16, 17, 18. Se esconde. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Lá vou eu, que nesse escondeu, morreu. Ué? Não entendi. Não entendi. Eu sei saber. Cadê o Zeca? Não sei. Dedura ali. Dedura ali. Dedura ali. Eu não sei. Eu vi pra... Ele foi pra lá, eu acho. Te dou um real se me falar onde ele tá. Eu não sei, tio. Ele foi pra lá. Vamos achar o Zeke. Achei! 1, 2, 3, Zeke! Tá atrás da árvore. Tá aí do poste. Ó, oh, agora o Gabriel vai contar, porque ele não contou. Então deixa eu gravar. Da câmera. Eu vou ter que gravar, né? É, ele vai gravar. Você vai comigo. Não vale espionar. Vem, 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 vem. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Vamos lá, gente. Deixa aí, Lucas. Ah, ele vai me achar, gente. Eu sou muito ruim de esconder. Olha lá, ele tá bem ali contando ali, ó. Ah, ele vai me achar. Ai, gente. Ah, ele me achou. Aí se não comentar, ah, o Lucas é ruim pra se esconder. Gente, olha onde o Zeca tá escondido. Zeca! Aí é muito fácil de te achar, Zeca. Hã? Tá com quem agora? Calma aí, Zeca. Você foi o primeiro, então? Você me achou primeiro? Ai, vamos lá mais uma vez, tá? Agora só vale nessa subida. Agora só vale nessa subida. Vai. Até quanto? Tá bom, grava aí. 1, 2, 3. Não, você vai apagar isso daí? Não, não apaga esse daí que você gravou, não. Tá gravando? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu não sei o que é, mãe. Vai ficar uma construção.
A gente tá aqui, ó. Cruz. O que tem aqui, gente? Ele tá lá ainda. Como ele tá lá. Tá contando? Não, não tá contando. Pega aí. Gente, eu vou tentar odiar. Vai pra trás, consegui. Talvez tenha mais fácil. Ele tá aqui. Eu posso ir mais. Lembra mal, foi. Claro. Ali, gente, ó, o Gabriel tá bem ali, ó, porque eu vi ele ali, então não adianta ele nem mentir. Que susto, tava vindo barulho de coisa naquela caixa. Então, gente, eu vou achar esse Gabriel, vocês vão ver que eu vou achar ele. Ele vai ver. Ele tá bem aqui nessa casinha aqui, ó. E o Zé que eu não vi onde ele tá. Eu vou chegar bem devagarinho. Achei! 1, 2, 3, Gabriel e Zeca! Ah, não! Ai, eu sou ruim pra correr. Ai! Ai! Gente, os dois se bateu. Ah, então, gente... Vamos gravar lá? É... Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vocês gostaram do vídeo? Pode encerrar aí, Gabriel. Sim. Vocês gostaram do vídeo? Sim. Gente, se você gostou, deixa o like pra gente gravar mais vídeos assim, né? Sim. Então, gente, até o próximo vídeo. Fui.